fugindo por aí. O tempo se passou e a minha história eu deixei. A terra do camarão conhecido eu fiquei. A história que marcou foi a daquele neguinho que saiu da sua casa pra fechar o calanguinho. Não contava com a má sorte nesse dia infeliz. O local foi logo perto da igreja matriz. O olho d'água foi aonde isso aconteceu. Pra aquele pobre garoto o sapo apareceu. Sem pensar na consequência, nem sequer imaginou. Logo virou sua flecha e no sapo ele atirou. Após esse ato, ele logo percebeu que isso era por causa do que aconteceu. Saiu dali correndo em direção à sua casa. Tentaram lhe ajudar, mas não tinha nada. E desse momento você sabe muito bem que o garoto morreu e o sapo também. Saindo da história pra nossa realidade, os maus tratos no mangal, isso é pura verdade. O mangue é vida e ninguém pode tirar a metade do araí, então devemos preservar. Extrema importância, você sabe como é. O caboclo pescador valorizando o amaré. O resumo desse rap foi pra te passar visão da importância do mangal e sua preservação. Devemos cuidar bem desse tal ecossistema, com a equipe do Promon derrubando o problema. Yeah. Oh, yeah.